Foram eleitos nesta quarta-feira os novos presidente e vice-presidente da Comissão de Infraestrutura da Assembleia Legislativa. A repórter Amanda Nascimento acompanhou a reunião. Comissão de Infraestrutura elege presidente e vice-presidente. Em reunião especial realizada em ambiente online, o grupo de trabalho da Assembleia Legislativa de São Paulo denominou o deputado Dr. Jorge do Carmo do PT para o cargo de presidente. O parlamentar agradeceu o apoio dos deputados da comissão. Quero agradecer o apoio, o voto. É, estou lisonjeado com a eleição. Vejo agora que conectou-se aqui nosso meu colega de bancada, deputado Zé Américo. Quero dizer, Zé, que acabei de ser eleito o presidente dessa comissão e sei que contarei com o vosso apoio também. Então, quero parabenizar. A cada um por ter se esforçado para participar dessa reunião, até que consideremos ela um pouco cedo, mas faremos juntos aí, depois combinaremos qual com será o dia e horário melhor para essa comissão se reunir e funcionar. Então, esse é o espírito, o espírito democrático, o espírito de, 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 colega, de coleguismo, de parceria, de respeitar todos os deputados e deputadas, para que juntos possamos fazer um grande trabalho nessa comiss... à frente dessa comissão. Já para o cargo de vice-presidente, foi eleito o deputado Alex de Madureira, do PSD, que destacou o trabalho a ser realizado. Agradecer a todos os colegas aqui é, pela votação unânime, tanto do nome do deputado Jorge do Carmo à presidência, como o meu a vice. É, o vice tem um, uma, uma figura representativa só, é, o presidente que determina a pauta e tudo mais, mas eu sei que o deputado Jorge do Carmo vai fazer com que essa comissão seja uma comissão democrática, uma comissão participativa de todos. Isso é importante para nós, né? Não é só estar numa comissão, mas o importante também é nós trabalharmos para que a população veja por que existem as comissões na Assembleia, como elas trabalham e qual a finalidade delas e o que nós representamos também o Estado aqui. Então muito obrigado a todos os colegas citando aqui o Ricardo Madalena, o José Américo, Castelo Branco, nosso monarca aí, o César, a Maria Lúcia, o Sebastião, querido amigo, também o Roberto Moraes, que preciso sair Murilo Félix, que faz parte dessa comissão. Muito obrigado a todos e muito trabalho pela frente. vamos, vamos renovar essas comissões, vamos reavivar essas comissões que ficaram tão paradas em 2020. Acho que nós temos um papel importante a desempenhar agora, principalmente na comissão de infraestrutura. Né? Eu acho que a infraestrutura do Estado tem a condição de geração de emprego, de renda. Eu acho que esse tem que ser o nosso papel aqui, ajudar no, na retomada dessa pandemia. Muito obrigado. A Comissão de Infraestrutura é responsável por analisar as proposições e assuntos relacionados a saneamento, abastecimento de água, serviços e obras públicas, além da concessão de uso de bens públicos, energia elétrica ou de outras fontes e organização de repartições voltadas a esses objetivos.